Boa tarde a todos. Estamos encerrando a 17ª Agenda Acadêmica UFF e 17ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Consideramos um resultado excelente, principalmente levando-se em consideração o novo formato em que foram apresentadas as atividades, todas online. Agradecemos ao nosso reitor, ao nosso vice-reitor, aos pró-reitores, aos superintendentes e a todo o corpo administrativo da UFF pelo apoio para que obtivéssemos este resultado. Aos professores, alunos, terceirizados e outros, também agradecemos. E terminamos com aplausos e agradecimento ao comitê gestor,